Diversidade de gêneros e culturas. Andrômeda apresentava personagens de diferentes origens e identidades, promovendo a diversidade e a representação em inovações tecnológicas. Além das ideias futuristas, a série introduziu conceitos e tecnologias imaginativas que se tornaram emblemáticos da ficção científica construção do universo. A mitologia e o cenário de Andrômeda foram meticulosamente desenvolvidos ao longo da série, para criar um mundo complexo e interligado exploração do desconhecido. A tripulação da Andromeda ascendante frequentemente se aventurava em territórios desconhecidos, descobrindo novas civilizações e desafios legado duradouro. Apesar do término, a série continua a inspirar novos fãs e a influenciar a ficção científica contemporânea, deixando uma marca significativa no gênero Andrômeda. É lembrada por sua combinação única de exploração espacial, dilemas éticos e personagens cativantes, contribuindo de forma duradoura para o cenário da ficção científica na televisão.